O Trilhas da Democracia de hoje procura responder a seguinte pergunta: existe solução para as cracolândias? Os nossos convidados são Arthur Pinto Filho, promotor de Justiça e de Direitos Humanos da área de Saúde Pública do Ministério Público de São Paulo, e Maria Angélica Comis, psicóloga e coordenadora de Advocacy do Centro de Convivência Edley. Arthur, seja muito bem-vindo mais uma vez no Trilhas da Democracia. É um prazer recebê-lo no programa. Seja muito bem-vindo, Arthur. Muito obrigado, Maicon. Para mim é uma honra ser convidado novamente para o fantástico Trilhas da Democracia, tão necessário hoje no Brasil. Angélica, seja muito bem-vinda. Pela primeira vez você participa. É um prazer enorme recebê-la aqui também. Olá a todas e todos. É um grande prazer estar aqui com vocês. Eu agradeço muito o convite. E vamos lá, vamos falar sobre esse tema tão caro para nós. Bom, comecemos com uma pergunta básica, né? Aqueles que ouvem, veem o programa em todas as partes do Brasil não acompanham de perto os desenvolvimentos, né? A evolução e principalmente as involuções no enfrentamento do problema da Cracolândia na cidade de São Paulo. Então, a pergunta elementar, básica, inicial é: qual é o cenário atual da Cracolândia na cidade de São Paulo? Angélica, por favor. Olha, o cenário atual ele está configurado da seguinte maneira. Existia uma cena de uso muito grande, uma concentração de em torno de 1.000 pessoas, e que foi dispersada pelo Poder Executivo Municipal. Essa dispersão ela veio com uma roupagem de facilitar a abordagem da saúde e da assistência social. Mas o que a gente observou na prática é que ficou muito mais difícil para as pessoas serem abordadas pela saúde e pela assistência social e muito mais fácil para elas serem abordadas pela segurança pública. E nesse sentido, a gente teve um aumento muito grande da violência policial e também uma polarização muito grande, porque como as pessoas dispersarem, elas não podem mais ficar paradas em nenhum lugar, porque a Guarda Civil Metropolitana vai empurrando para outras ruas, essas pessoas começaram a ocupar, né, de diferentes bairros da região central, o que despertou uma grande fúria dos próprios moradores e dos comerciantes da região. E nesse sentido, a gente tem uma meta do Poder Executivo Municipal de diminuir o número de pessoas usando drogas nas ruas e todo um aparato muito mais pautado na segurança pública para retirar as pessoas da rua, né? Então, a atual situação é essa: é muita violência policial, pouco atendimento efetivamente para as pessoas e as pessoas cada vez mais desassistidas e mais com seus direitos violados. Arthur, a gente conversava antes do início dessa gravação e eu me lembrava do ex-prefeito do Rio de Janeiro, César Maia, que foi eleito, reeleito, com o discurso da ordem e da lei urbana. Você consegue perceber que esse discurso vem sendo utilizado e como instrumento de legitimação das práticas que a Angélica acaba de fazer referência, do enfrentamento da questão da Cracolândia apenas no âmbito da segurança, ou seja, como caso de polícia? Marco, aqui em São Paulo, basicamente, como disse a Angélica, na região da Cracolândia, o que há é atividade policial. Praticamente mais nada de assistência e mais nada de saúde, muito pouca coisa. Veja, a Cracolândia aqui em São Paulo, são várias Cracolândias em São Paulo, mas a maior Cracolândia fica no centro da cidade, no centro histórico. E ela existe há 30 anos. 30 anos. Então, já se tentou várias políticas públicas ali, umas deram certo, outras não. E hoje, eu acho que nós estamos no pior momento da região central. Como disse a Angélica, o prefeito de São Paulo, através da Guarda Civil Metropolitana, espancou as pessoas e elas se espalharam pela região central. Então, diz o prefeito, não, nós espalhamos porque facilita a abordagem da assistência social. Mentira. Nós ouvimos três altos dirigentes da assistência social aqui em São Paulo
E eles falaram que isso não ajuda, ao contrário, atrapalha. E é óbvio que atrapalha. Veja, o centro de São Paulo, que é imenso, tem pouquíssimas pessoas trabalhando na assistência social. São, me engano, 50. Trabalham de segunda a sexta, das 7 às 10 da noite. Então, no período noturno, da madrugada, não tem ninguém. Sábado e domingo, não tem ninguém. E é exatamente os momentos mais dramáticos da região, onde tem mais concentração de pessoas, onde os problemas aparecem de forma mais agudizada. Além de serem poucos os trabalhadores da área da assistência, e por que é importante, Marco, a assistência estar ali? Porque a assistência ela tem que fazer a relação de confiança entre o poder público e o usuário abusivo. Se essa relação de confiança não existe, não há relação entre o poder público e o usuário. Pois bem, esses moços que trabalham ali, eles ganham por mês R$ 1.800 brutos. O que acontece com isso? Ali é um lugar difícil de trabalhar, evidentemente. A pessoa começa a trabalhar na região central, ganhando R$ 1.800, quando ela vê o tamanho da encrenca, ela pede demissão e vai para outro emprego. Então, isso foi dito pelos profissionais da Secretaria de Assistência Social. Então, há um rodízio da assistência social. E com esse rodízio, não é possível fazer essa relação de confiança. Sem essa relação de confiança, nós estamos no mundo da selvageria, porque não há mais relação nenhuma entre o Estado e o usuário abusivo de drogas. Esse é o primeiro problema. Então, não havendo essa relação de confiança, o que há é uma ação policial cada vez mais violenta, tanto, basicamente, da Guarda Civil Metropolitana, que tange as pessoas de um lugar para outro, e isso gera o quê na cidade? Gera um conflito permanente entre usuário, trabalhador, morador, comerciante. Os quatro são vítimas. Quem é o algoz? O algoz é a prefeitura, que fez esse tipo de ação, gerou um caos no centro da cidade de São Paulo, um caos completo, e age como se tudo estivesse muito bem. Veja, o prefeito tem 40 bilhões em caixa da prefeitura. 40 bilhões. É muito dinheiro. O que que ele faz com isso? Por que que não age corretamente para tratar as pessoas da região central com trabalho, moradia e comida? Não faz isso. Acha muito mais fácil, como você falou, entrar com uma conversa fiada de lei e ordem que engana certa parcela da população, descendo a borracha daquelas pessoas. Isso está sendo feito, Marco, há 30 anos, com interregnos de violência, e a questão não se resolve. Se você tivesse violência para resolver Cracolândia, o mundo não tinha problema nenhum de drogadição, de uso aberto de drogas. Né? Aqui, se imagina que da pancada se resolve tudo. Angélica, pelas respostas iniciais de vocês, vem à tona a existência de dois modelos, né? Eu imagino que seja mais complexa, né, essa tipologia, mas eu vou procurar reduzir aqui a duas linhas gerais, dois modelos gerais de enfrentamento das cracolândias, de enfrentamento dos problemas decorrentes da cracolândia, né? Uma primeira, a estratégia de redução de danos e o tratamento adequado da questão como nos quadros da política de saúde. E, de outro lado, o tratamento apenas como elemento da ordem, da segurança pública, ou seja, como caso de polícia, aliado à proposta de internamento compulsório. Eu queria que você dissesse aos nossos ouvintes, aos nossos espectadores, como é que realmente se estruturam, né? Quais são os pilares desses dois modelos de enfrentamento dos problemas da cracolândia. Por favor, Angélica. Olha, eu acho que para iniciar e contextualizar, é preciso dizer que a gente vive em um país extremamente moralista, né? E estando num país extremamente moralista, racista, é muito difícil das pessoas entenderem que as pessoas usam drogas, sem julgá-las. Né? A gente tem pessoas que usam drogas o tempo todo e nos finais de semana ou no happy hour e está tudo bem. Agora, o grande problema são as pessoas que estão em situação de rua fazendo uso ali problemático.
Um outro ponto que é importante a gente ressaltar... Ou seja, Angélica, existe uma questão de classe e uma questão de raça, étnico-racial, atravessando a questão do uso da droga e das cracolândias. Né? Sim, até porque a gente percebe que a desigualdade social ela é um outro fator que coloca as pessoas em mais situações de vulnerabilidade. E é quase que de fácil entendimento que uma pessoa que esteja em situação de rua utilize substâncias, porque viver em situação de rua é muito difícil. Então, acho que esse é o pano de fundo, né, para a gente contextualizar. Agora, a gente vive uma disputa ideológica em relação ao modelo ideal. Pela nossa lei federal de drogas, ainda é crime usar drogas, mas é um crime que não tem privação de liberdade. Então, por ainda ser crime, ainda se justifica ficar na segurança pública, o que é uma grande falácia, porque a gente teve um aumento gigantesco de pessoas encarceradas como se fossem traficantes de drogas, mas são usuárias. E, por outro lado, a gente tem uma disputa ideológica dentro do próprio modelo de atenção psicossocial, que é a redução de danos, que não é contra a abstinência, mas as pessoas que tendem e acreditam que somente a abstinência pode ser um caminho, tentam criminalizar a redução de danos. Então, a gente tem todas essas disputas acontecendo e as pessoas que precisam de cuidado ali no meio. Então, os modelos de intervenção mais adequados são aqueles que vão construir com o usuário, a partir do vínculo, né, dos trabalhadores com os usuários e usuárias, qual é o melhor caminho, a partir da demanda do indivíduo. Não tem um modelo pronto, né? Não tem uma receita. O que tem é uma construção, que é fundamental, é uma construção de vínculo que seja baseada no direito do indivíduo até de fazer o uso de substâncias. Enquanto a gente não tiver uma diminuição de desigualdade social, tirar da segurança pública a questão da política de drogas, vai ficar muito difícil da gente conseguir realmente avançar na prevenção e no tratamento das pessoas que fazem as substâncias. E a lógica da redução de danos é uma lógica que tem como prioridade o direito do indivíduo. Então, e do cuidado em liberdade. Então, a partir desses direitos sendo garantidos, a gente consegue fazer um cuidado mais adequado. Arthur, você tem uma larguíssima experiência no tratamento dessa questão e eu imagino que você já dialogou com representantes de governo de diferentes matizes políticos. Como é que se deu, na prática, no dia a dia, nas negociações, o diálogo com esses diferentes governos? Marco, claro, nem todos os governos são iguais, mas o melhor diálogo nosso foi na época do prefeito Haddad. Sem dúvida nenhuma, foi o diálogo mais fácil. Mas também tivemos um bom diálogo com o prefeito anterior, que era o agora me fugiu o nome, é o Kassab. Tivemos um diálogo tenso, mas também tivemos um diálogo com o prefeito Dória, tivemos também diálogo com o prefeito Bruno. Este prefeito não dialoga com ninguém, o atual prefeito não dialoga com ninguém, não ouve ninguém, imagina que sabe tudo e está fazendo está promovendo uma série de equívocos por aqui. Mas eu queria lembrar, complementando o que a Angélica falou, que essa questão das guerras, das drogas, que começou com os americanos, com Richard Nixon, ela chegou no Brasil somente em 76. Até 76, a questão das drogas era uma questão tida do direito penal, cuja pena era muito leve. Não era uma questão, não havia uma guerra às drogas. Em 76, houve a primeira lei que começou a dizer que, olha, traficante tem que ser preso não sei quantos anos, e usuário também tem que ser preso. Eu como promotor, eu vi vários usuários presos, ao visitar a cadeia, ver vários usuários presos por uso de droga. De 76 a 2006, os usuários eram presos por uso de droga. De 2006 para cá, não. Como disse a Angélica, continua sendo crime, mas não há mais pena de prisão. Mas, ao continuar sendo crime, Marcos, gera situações assim. Veja,
Na época do prefeito Haddad, uma série de usuários o procuraram e fizeram uma proposta que nos pareceu óbvia e ótima. Qual era a proposta? A proposta era a seguinte: havia um terreno de frente do lugar em que eles ficavam, na rua, e eles fizeram a seguinte proposta: prefeito, o senhor cerca aquele terreno, coloca sombrite, coloca uns bancos, e nós usamos dentro daquele terreno. Diziam eles: é constrangedor a gente usar na rua. Passa criança, passa senhora, passa senhora. É muito desagradável. Muito bem. O prefeito nos chamou e disse qual era a proposta. E nós falamos: olha, nós não somos da área criminal, não podemos falar nada nessa área, vamos ouvir os colegas do crime. E os colegas do crime falaram: infelizmente não, porque sala de uso é proibida no Brasil. Se tiver sala de uso, a gente tem que ir lá e prender todo mundo. Então, veja, a legislação atrapalha, né? Esse prefeito fala: não podemos admitir uso, cena de uso aberta. Mas por que tem cena de uso aberta? Por duas razões. Primeiro, as pessoas não têm casa. Porque se você ficar um pouquinho ali na região, você vê um monte de gente comprando a droga e indo usar em casa. Crack, cocaína, maconha. Usa em casa. As pessoas usam na rua porque não têm casa. Segundo, além de não ter casa, as pessoas não podem ter cena de uso, não podem ter sala de uso em São Paulo e no Brasil inteiro. Então, nós estamos numa situação, Marco, que a legislação, ela precisa ser alterada. Né? Quem sabe agora, com a alteração do modelo dos Irmãos do Norte, que estão mudando a questão da guerra às drogas no seu país, quem sabe esses ecos chegam aqui no nosso país. Angélica, a partir do que Arthur acaba de falar, né? A justificativa das autoridades governamentais de São Paulo para ação policial é de que as incursões na Cracolândia são direcionadas, são seletivas a fim de capturar os traficantes. É possível fazer essa diferenciação entre quem é o traficante, quem é o usuário na Cracolândia, ou, na verdade, isso serve como um discurso, uma clara ideologia legitimadora da ação policial? Né? Quer dizer, a opinião pública, a população, não vai se opor, né, a que a polícia haja para prender traficantes. Isso seria uma ideologia voltada para encobrir a realidade, que é distinta dessa? Olha, de fato, essa necessidade de prender pessoas e de mostrar serviço, ela acontece. As pessoas que estão na Cracolândia não são traficantes, são usuários e usuárias. Vai ter ali um pequeno varejista, mas não é na Cracolândia que tem as pessoas que ganham dinheiro com isso, que corrompem polícia, que corrompem políticos. Essas pessoas não estão lá, entendeu? Então, assim, é uma grande narrativa criada para dizer que está fazendo alguma coisa em prol da sociedade. E a gente percebe que, assim, quando a gente vai falar de política de drogas internacional, muitos países partem muito mais de uma questão pragmática do que uma questão moralista ideológica. Por quê? Por exemplo, a Suíça. A Suíça foi o primeiro país a implementar uma sala de uso de drogas em 1987. E não foi porque eles são extremamente progressistas, foi porque o custo que havia com as pessoas que estavam ali em situação de overdose gerava para o sistema de saúde, que eles resolveram prevenir overdoses e mortes abrindo uma sala de uso e também diminuir a quantidade de pessoas usando drogas nas ruas. Então, ao longo da história, a gente teve a implementação de salas de consumo seguro de drogas no mundo. Hoje, a gente tem 98 salas de uso, sendo que a última foi aberta em 2021 em Nova York. E é interessante, como o Dr. Arthur falou, né? A legislação não permite. Em nenhum país a legislação permitia a implementação de salas de uso. Todas elas foram implementadas como projeto piloto. A partir disso, foram avaliadas. E a partir da avaliação é que se tornaram, algumas delas se tornaram políticas públicas, outras
ainda continuam funcionando porque tiveram bons resultados, mas ainda não estão como políticas públicas. Então, é muito interessante a gente observar que, por exemplo, o país... não me lembro se é Malta ou Balcão, que eles criaram uma zona de tolerância. Então, é uma região em que as pessoas podem fazer o uso de substâncias. Mas tudo isso é acordado com todos os atores, com a polícia, com os moradores. Aqui, o poder público não conversa com ninguém. Não conversa com a sociedade civil, não conversa com os conselhos municipais, não conversa com o Conselho Estadual de Política de Drogas. E vão tomando as decisões e que não são baseadas na realidade, porque eles não conversam nem com as pessoas que estão ali fazendo esse uso de substâncias. Então, fica muito difícil, né, a gente construir algo que não seja só policialesco se o poder público não conversa com os atores envolvidos. Outras experiências, né, que a gente tem visto aí, internacionais, tem a ver, por exemplo, com espaços de uso de drogas, mas que são integrados aos centros de convivência. Porque, de fato, a gente não precisa de uma salinha com um cara de hospital para a pessoa ir usar crack. A gente precisa de lugares que as pessoas possam passar o dia fazendo coisas. Porque o uso de substância é só uma parte do que ela pode fazer por dia. É só um momento, né? Mas a gente tem centros de convivência que a pessoa possa tomar banho, que ela possa fazer pequenas refeições... possa participar de oficinas, de diferentes atividades, é óbvio que o consumo vai ficar restrito a uma pequena porcentagem do dia. Foi o que a gente descobriu quando a gente teve o programa de braços abertos no Brasil, aqui em São Paulo. Porque o programa de braços abertos, ele oferecia uma hospedagem, né, num hotel social. As pessoas eram acompanhadas pela assistência social, pela saúde, pelo trabalho. Então, elas faziam atividades laborais durante parte do dia, participavam das consultas que tinham, acompanhamentos, podiam fazer outras coisas. E quando a gente vai avaliar essas pessoas, a gente identificou o quê? Que antes de entrar no programa, a maioria delas passava o dia inteiro usando crack. Depois que elas passaram a ter uma moradia, outros tipos de acompanhamento, o consumo passou a pouquíssimas vezes ao dia. Ou seja, a busca ela não foi para uma abstinência, mas foi para a melhora da qualidade de vida do indivíduo, e com isso ele foi deixando de fazer esse consumo. A droga passa a diminuir a importância no cotidiano do indivíduo. Agora, essa busca incessante por uma abstinência a todo custo tem feito portas giratórias, as pessoas saem da cena de uso, se internam, pedem para internar, porque ninguém aguenta ficar sendo violado todo dia, pede para se internar, sai da internação e vai para onde? Ah, bom, aí vai para a rua, aí entra a porta giratória de novo, quando não são encarceradas, né? Então, a gente tem aí um modelo que não está funcionando há anos, né? Angélica, a gente vai voltar ainda às experiências internacionais e até mesmo experiências nacionais que podem servir de referência, né? Mas eu queria perguntar a Arthur, queria voltar à questão da lei de drogas, né? Arthur, que modificações poderiam ser feitas a fim de que uma nova lei de drogas pudesse servir como um instrumento normativo e, entre outras coisas, deixasse de ser um instrumento para o encarceramento em massa na sociedade brasileira? Marco, eu acho, nesse contexto do Brasil, com esse parlamento, acho muito difícil passar alguma norma nesse sentido, inclusive para dizer que o uso não é mais crime. Acho muito difícil. Mas tem uma ação em trâmite do Supremo Tribunal Federal, já com 2 votos, que melhoraria muito a situação. Veja, a lei atual ela não define o que é usuário e o que é traficante. Concretamente, no dia a dia do fórum, quem define isso é o policial militar que faz a prisão. Simplesmente isso.
Então, o policial militar que faz a prisão, ele apreende com o sujeito 50 pedras de crack. Vai diante do juiz e fala: olha, juiz, eu vi que ele estava vendendo. Ponto. Acabou. Ele é traficante, ele vai ser condenado por tráfico. Então, cabe ao Supremo, essa a DIN, né, está sendo discutida no Supremo, para definir o que é traficante e o que é usuário, com base na quantidade. Veja, se você define, olha, a partir de X, você não é mais usuário, a partir de um quilo, por exemplo, a partir de um quilo de maconha, você não é mais usuário, você é traficante, isso fica claro. Pelo menos toda a sociedade sabe o que é uma coisa e o que é outra. Hoje é uma mistura. Hoje ninguém sabe quem é quem, depende do policial. E o juiz, para a maioria absoluta dos juízes, a palavra do policial é absolutamente fundamental. Falou, está falado, traficante é traficante. Veja, Marco, na questão da prisão de traficantes, o que há aqui é uma espetacularização da prisão. A prisão é feita para que as TVs mostrem a polícia entrando lá, fazendo aquele espalhamento, aquela prisão. Nós tivemos uma vez à noite na região, e uma senhora fez a seguinte pergunta, eu reproduzo. Ela perguntou assim: olha, escuta aqui, você acha que nessa miséria aqui da Cracolândia vai ter algum grande traficante? É evidente que não. Então, o que eles aprendem e prendem ali? É o pequeno traficante, com pouquíssima quantidade de droga. Mesmo nas grandes operações, por exemplo, em 2016, se eu não me engano, a Operação Dória Alckmin, eles colocaram 900 policiais civis, cercaram a região, entraram e prenderam 3 ou 4 traficantes. A apreensão de droga foi ridícula. Não tinha droga nenhuma ali, não apreenderam coisa nenhuma. Então, veja, e outra, se você quer prender o traficante, você deixa o traficante sair dali do fluxo e prende ele quando ele for para casa. O traficante não mora ali, entendeu? Não, mas eles fazem questão de entrar, fazer ali aquele espalhamento, aquela coisa, e prender meia dúzia de microtraficantes, e a população é engabelada. Acha que com isso você está combatendo o tráfico de drogas. Pura engabelação. Ou seja, Arthur, a Cracolândia, a forma de tratamento policial da Cracolândia, com esse espírito de prender o traficante, né, expressa um microcosmo de uma realidade muito ampla no Brasil, né, que se realiza nos poros da sociedade, principalmente na forma como a segurança pública, as forças policiais lidam com as periferias, com as favelas e com os sujeitos sociais que ali habitam, não é, Arthur? É isso, Marco, é isso. Alguém, um amigo outro dia, ele falou o seguinte: olha, ali não devia ser Cracolândia, devia ser Alcolândia. É o que mais se bebe ali, é álcool mesmo, não é crack. E eu noto, Marco, que os governos, principalmente o governo atual, ele se utiliza dessa ideia que está muito arraigada em parte da sociedade, que você prendendo o traficante, você está resolvendo o problema da droga. Isso está sendo tentado no mundo há décadas, e não há nenhuma vitória, não há um lugar do mundo em que a droga tenha sido banida. Então, o que o mundo hoje está fazendo? O mundo está percebendo que a guerra às drogas foi um grande equívoco, está tentando dar dignidade à questão da droga, ou criando sala de uso como distância, ou descriminalizando o governo dos Estados Unidos. Agora, nós estamos numa situação em que, vou lhe dar um exemplo muito tranquilo. Vamos imaginar que um policial militar na Avenida Paulista, isso não vai acontecer, mas vamos imaginar, ele pare uma BMW que lá dentro tem um quilo de maconha. Esse sujeito milionário, ele vai ser preso por usuário ou por traficante? Certeza que vai ser por usuário. Esse mesmo quilo de drogas, na periferia de São Paulo, numa Brasília Amarela, o sujeito vai ser preso como traficante. Não há um modo de você dizer o que é uma coisa ou o que é outra. Então, o que é? É negro, é pobre, é traficante. É rico e está bem de vida, é usuário. É isso que nós estamos vendo no dia a dia do fórum, Marcos. No dia a dia do fórum. Angélica, eu queria voltar às experiências internacionais, né? E também a determinadas experiências nacionais, mas no campo
como iniciativa da sociedade civil do que propriamente de governos estaduais ou de governos municipais. Eu queria que você aprofundasse experiências bem-sucedidas, como, por exemplo, essas das salas de uso, que você fez questão de frisar, que são projetos pilotos em função da legislação existente. Para além das salas de uso, que outras experiências bem-sucedidas vêm sendo desenvolvidas no plano internacional e também aqui no Brasil? Bom, então, assim, o que a gente tem são desde serviços de moradia primeiro. Então, por exemplo, Vancouver é um modelo bem interessante, porque Vancouver as pessoas têm acesso à moradia primeiro, então são kitnets incríveis, né, com toda a segurança pensada, porque esse programa já existe lá há mais de 20 anos, então os próprios prédios são pensados a se adaptarem às pessoas e não as pessoas se adaptarem aos prédios. Então, por exemplo, o que era antes o aquecimento na parede, hoje o aquecimento é no chão do apartamento, né? Então, porque eles foram entendendo que era melhor funcionar assim para evitar danos para os usuários. Então, desde esses espaços, né, de moradia, e são moradias que, quando a gente fala em moradia primeiro, a gente vai falar que os critérios de inclusão nesse tipo de programa envolvem as pessoas que estão há mais tempo em situação de rua, que têm mais comorbidades, ou seja, que têm a saúde mais fragilizada, porque são as pessoas que mais precisam de acompanhamento naquele momento. Que é um pouquinho diferente do que a gente tem visto aqui sendo colocado como moradia primeiro aqui em São Paulo. Mas esse tipo de possibilidade de moradia, por si só, já é um fator organizador de vida, né? Quando a pessoa tem um espaço para descansar e uma segurança, já é organizador. A partir disso, normalmente as pessoas que estão nesses programas de moradia primeiro, elas também fazem parte de uma grande rede da própria comunidade, que tem centros de convivência com atividades que podem ser profissionalizantes ou não, tem os espaços de uso seguro, tem usuários que trabalham nesses serviços. Por exemplo, tem uma cafeteria em Vancouver que é gerenciada pelos próprios usuários que vivem na moradia primeiro. Tem brechó que é gerenciado. Então, assim, são possibilidades muito, muito amplas, né, que não envolvem só abstinência ou redução de danos, mas que envolvem toda a garantia de direitos. Para além disso, tem serviço no próprio espaço de uso seguro, tem um local onde a pessoa pode se internar para desintoxicar. Então, ela pode ficar internada lá 15 dias para ficar abstinente da substância. Isso já é algo consolidado, né? Tem outros lugares, por exemplo, que nos centros de convivência são realizadas as testagens das substâncias. E o porquê fazer a testagem das substâncias? Principalmente na América do Norte, né, principalmente na América do Norte, Canadá, Estados Unidos, tem tido muito óbito por conta de contaminação de heroína com fentanil, né? Então, fentanil é um opioide muito potente e tem sido um grande problema para a América do Norte, porque as pessoas injetam fentanil achando que é heroína, ou mesmo a heroína estando contaminada com fentanil, então coloca a pessoa mais em risco. Por isso que elas fazem as testagens das substâncias que as pessoas vão ingerir. E isso é tão importante. A gente teve, ano passado, né, o óbito de pessoas na Argentina, teve toda uma mídia aqui no Brasil, em torno de 20 pessoas que morreram após usar um lote de cocaína. Porque é isso, enquanto são proibidas, e são vendidas no mercado ilícito, a gente não tem controle de qualidade. Então, por exemplo, a mesma coisa, né? Tem se falado muito do K9, né? Que é um canabinoide sintético. Não dá nem para chamar aquilo de canabinoide, né? Porque é qualquer coisa sintética que estão dizendo que é maconha sintética.
Então, o proibicionismo em si, ele já virou um risco de saúde pública. E quando a gente pensa nas experiências internacionais, a gente tem visto que o caminho para a regulamentação do uso das substâncias tem sido o caminho utilizado. E não só a regulamentação em si, mas enquanto não se regulamenta, as organizações da sociedade civil, principalmente, têm feito atividades para diminuir esses riscos do proibicionismo, dos centros de convivência, espaços de uso, hotéis, moradias. E nesse sentido, a gente tem muita experiência bacana para olhar. As zonas de tolerância, né, regiões em que as pessoas acabam fazendo uso de substância, mas que tudo isso é conversado com todos os atores envolvidos. E o que falta aqui é justamente uma vontade política de enfrentar de verdade o problema e não só fingir que está fazendo alguma coisa para ganhar votos. Então, o grande problema que a gente tem no país é que não tem uma política estatal, desculpa, uma política de Estado. Porque se tem uma política de Estado, você não fica mudando a cada governo baseado em votos. Angélica, o discurso da direita e da extrema-direita em relação às experiências internacionais procura mostrar, quer dizer, e eu estou falando aqui na condição de não especialista, né, na questão das drogas, né? Mas o que, principalmente políticos, né, parlamentares de extrema-direita procuram dizer é que os avanços na legislação de drogas no Uruguai e também na Holanda, resultaram em experiências mal-sucedidas, que os próprios uruguaios, os próprios holandeses perceberam que era necessário dar um passo atrás em relação aos avanços que foram implementados nesse país. O que existe de verdadeiro e o que existe de fake news nessas afirmações da extrema-direita? Bom, acho que você ia terminar a sua pergunta? Sim. É, pode terminar, então. Não, não, terminei, Ah, terminei. tá. Bom, acho que o primeiro ponto é que não existe uma regulamentação perfeita para todos os países. Mas o que teve, por exemplo, na Holanda? Na Holanda é regulamentada a venda no coffee shop. Ponto. Agora, o cultivo. Como essa substância chega até o coffee shop não foi regulamentado. Por isso que ainda existe mercado ilícito. Então, esse é um problema, né? Eles foram um dos primeiros países a regulamentar a venda, mas não regulamentaram as formas de cultivo. Então, por muito, os donos dos coffee shops ainda têm que comprar do mercado ilícito, né? Então, não foi uma regulamentação muito bem adequada. Porém, a regulamentação da venda nos coffee shops é muito bacana. Por quê? Porque os coffee shops, eles têm regras muito interessantes. Se é um coffee shop que vende maconha, as pessoas não podem tomar álcool junto, por exemplo. É uma estratégia de redução de danos, de redução de riscos, né? Então, assim, por mais que seja uma regulamentação ali que existe algumas críticas, porque ela poderia ter sido mais bem elaborada, foi o primeiro passo. No Uruguai, o grande problema é que, assim, diminuiu bastante a violência e o encarceramento das pessoas em relação à venda de maconha. Só que o poder público lá, eles regulamentaram, porém, a porcentagem de THC, que é o canabinoide que causa o efeito, né, o euforizante, que pode ser vendido nas farmácias, é muito baixa a porcentagem. Então, muitas das pessoas que fazem uso adulto compram do mercado ilícito com maior dosagem de THC. Então, quando a gente pensa numa regulamentação, a gente vai ter que pensar em todos esses aspectos, né? Não é que deu errado, é que são muitos aspectos que têm que ser levados em conta. Mas posso cumprimentar, se o amigo me permite? Sim. Usando o que a Angélica falou, da questão da sala de uso, que a realidade vai se impondo, veja o que está acontecendo no Brasil de forma bastante reiterada. Várias pessoas estão conseguindo habeas corpus
no Brasil, em vários estados, para que elas possam plantar maconha na sua casa. Não grande quantidade de maconha, mas alguns pés de maconha. Para quê? Para que elas possam usar a droga para combater alguns males de saúde que elas têm. Ansiedade, dores, convulsões. Então, você vê que o avançar da medicina, hoje o canabidiol está sendo utilizado por muita gente como medicamento, e além disso, HCs, habeas corpus, para que a pessoa possa plantar em casa para tratamento pessoal. Então, veja como umas coisas vão evoluindo até chegar num ponto que a realidade vai se impor de tal maneira que esse discurso de lei e ordem não vai mais pegar. Há pouco tempo, Arthur, eu entrevistei o Siddhartha Ribeiro no programa e a gente falou, num determinado momento, sobre a psicoterapia assistida por psicodélicos, né? Ou seja, um outro mal causado pela guerra às drogas, né? Quer dizer, a interrupção das pesquisas feitas com substâncias psicodélicas para tratamento de depressão e outros males emocionais. Arthur, eu queria te fazer uma pergunta. Você, eu imagino, dialoga também com moradores da região, ou pelo menos ouve, né, a fala, né, de moradores das regiões do centro da cidade de São Paulo. E eu gostaria de compartilhar contigo o que vem acontecendo aqui no Recife, né? E muito em função também do que a Angélica falou agora há pouco, né? Existe centros POP, né, que são centros especializados de atendimento de população em situação de rua. E a população de um bairro da zona sul do Recife, chamado Setúbal, que foi também o cenário do filme, do famoso filme do Kleber Mendonça Filho, cineasta pernambucano, O Som ao Redor, né? Existe uma resistência muito forte de moradores, né, organizados, né, do bairro de Setúbal, contra a instalação do Centro POP numa região do bairro de Setúbal, né? Como é que a população... Eu acho que você já tocou nesse assunto, né? Mas como é que a população do centro de São Paulo se posiciona, se manifesta contra, por um lado, a redução espacial geográfica da Cracolândia e ao espalhamento da Cracolândia em várias mini-Cracolândias por várias regiões do centro de São Paulo? A população tem consciência de que essa intervenção meramente policial, ela, ao invés de causar um benefício, causa um malefício à medida que cria várias mini-cracolândias no território central de São Paulo? Marco, a população é um pouco dividida aqui no centro. Nós temos gente bacana que entende a complexidade do problema e temos uma outra parte da população que acha que com prisão resolve tudo. Mas eu acho que houve uma situação aqui, provavelmente no ano passado, no final do ano passado, e uma articulação muito clara entre o ex-delegado seccional do centro e a prefeitura, no sentido de manipular os moradores do centro. Eles faziam reuniões ali na delegacia da região central, chamavam os moradores e falavam coisas absurdas. E jogavam explicitamente, os moradores contra os usuários. E nesse momento que eles falavam isso e faziam reuniões com a população, ali foi realmente um momento de altíssima tensão. Porque, ao invés da questão ser resolvida, ser solucionada, ser encaminhada, se fazia um discurso de luta entre usuários e moradores. Então, esse foi muito agudizado. Atualmente, a Polícia Civil não tem feito mais esse papel. Há que se reconhecer isso. Não tem feito mais essa articulação jogando moradores contra a população. Mas o fato concreto é que, ao se espalhar a Cracolândia por várias regiões aqui do centro, a situação ficou tensa, mesmo porque à noite, que é o pior momento, não tem assistência social. Então, à noite, em alguns lugares, o morador tem dificuldade para dormir, a família tem dificuldade para sair de casa,
Essa é uma realidade concreta. Então, o que a população quer é uma solução, é uma resolução, que não está sendo dada. Veja, o espalhamento da Cracolândia se deu em março do ano passado. Há um ano, portanto, há mais de ano. E não há nada que aponte para a resolução do problema. Então, há um ano, o centro de São Paulo está absolutamente conflagrado. Eu, sinceramente, não sei como ainda não aconteceram tragédias. Porque, veja, o que, que sai na imprensa? Houve um assalto numa padaria. Os usuários invadiram a padaria. Mas ninguém nota o que aconteceu antes. A violência que eles sofrem todo o tempo da Polícia Militar. E não é só violência física. Marco, há um tempo atrás, no centro, havia locais em que se dava o mínimo de atendimento dessas pessoas. Haviam tendas, haviam locais para a pessoa tomar banho, trocar de roupa, assistir uma televisão, sentar, descansar, conversar. O que fez a prefeitura? Fechou todos esses lugares. Não tem nem água para tomar. Não tem banheiro. Aí fala, mas o centro está cheirando mal. Está cheirando mal porque não tem banheiro. As pessoas são humanas, elas precisam fazer as suas necessidades físicas. Se não tem banheiro, vão fazer onde? Então, veja, não tem banheiro nem nada, nada. Não tem água, não tem banheiro, não tem coisa alguma. Se você trata umas pessoas como animais, você quer que elas ajam como gentleman? Isso não existe. Então, essa região da cidade, ela está numa situação de tal conflito que pode acontecer uma tragédia de larga escala. E com toda a franqueza, às vezes, me passa pela cabeça que essa é uma ideia desejada por certas pessoas. Bom, a gente está chegando ao fim, estamos entrando no último quarto do programa, e eu pediria a vocês dois, inicialmente a Angélica, depois a Arthur, que falassem um pouco sobre a atuação, né, Angélica, do Edley, né, historiando um pouco a organização, né, a atuação no decorrer da história, e depois você, Arthur, falar como o Ministério Público tem agido para enfrentar o problema da Cracolândia em São Paulo. Por favor, Angélica. Acho que eu vou pegar até uma carona numa fala que o doutor Arthur fez, mas assim, o Edley, ele é o primeiro centro de convivência do Brasil para pessoas que usam drogas, né? Ele teve início de atividades em 1998, sempre numa lógica da prevenção das infecções sexualmente transmissíveis, muito pautado nessa questão, né, do uso de drogas injetáveis, que acontecia ali na década de 90 e início dos anos 2000. Mas esse espaço de convivência, ele sempre foi configurado muito no sentido de ser um local em que as pessoas que usam drogas pudessem ter um local, né? Um local para quê? Para trocar informação, para discutir sobre as questões de promoção à saúde, para falar sobre os seus direitos. E nessa história, né, do Edley, a gente sempre teve grupos de mulheridades, né, de mulheres e dissidências, porque a gente tem atendido ao longo dos anos, né, pessoas trans, homens trans, mulheres trans, e inclusive são pessoas que estão ainda mais em vulnerabilidade do que muitas pessoas que estão na Cracolândia, e quando são trans, né, essa vulnerabilidade ela se exacerba. Então, a gente tem grupo de mulheridades, a gente atua na área de pesquisa e formação, né? Então, a gente tem curso de formação e redução de danos, a gente desenvolveu uma pesquisa agora no final do ano passado, justamente sobre a violência policial, né, que traz um dado muito interessante, que não é só o usuário, então, só da pessoa viver na região da Cracolândia, ela já é criminalizada, né, e já leva esculacho da guarda ou da PM, justamente porque vive num território que é criminalizado. Nós fizemos uma pesquisa em 2021 de acesso à água, e o que a gente identificou é que na região central de São Paulo são 500 pessoas para um banheiro público. Então, assim, não tem, as pessoas não têm acesso. Isso porque a pesquisa foi feita na época que tinha os banheiros emergenciais aqui, que foram fechados agora, né? Também.
Então, a gente vem trabalhando nessa lógica, né, de ter um espaço de convivência, de fazer um trabalho de campo, que é ir nas cenas de uso, estar com as pessoas, incentivar, né, e encaminhar para o serviço de atenção psicossocial, para além da distribuição de insumos, como preservativos, piteiras, ou mesmo álcool em gel, né? Então, a gente vem trabalhando numa lógica da redução de danos e sempre pautada em trazer dados, evidências científicas, garantir a participação social dos usuários e usuárias e fazer incidência política para que as nossas práticas se tornem políticas públicas. Acho que é um pouco do nosso resuminho aí de 98 para cá. Arthur? Marco, eu vou dar um rápido histórico do que aconteceu aqui na Cracolândia, para você ter uma ideia do que se fez de loucura e de coisa absurda aqui na região. Nós acompanhamos a Cracolândia desde 2012. Por quê? 2012, em janeiro de 2012, se imaginou o governo do Estado e a prefeitura da ocasião, basicamente o governo do Estado, que você causando aquela população dor e sofrimento, eles iam buscar tratamento, e ao buscar tratamento iam ficar curados. Essa era a lógica. Então, o que que fizeram? Colocar em janeiro a polícia militar na região, de uma forma absolutamente violenta, com cachorro, com cavalo, com moto, com pancada, com tiro, com bala, com diabo. Aconteceram barbaridades no centro. E nós ouvimos, na época, o coordenador da saúde mental do Estado, cujo nome é Laco. E ele disse, olha, a nossa estratégia é criar dor e sofrimento para as pessoas se tratarem. E aí, à noite, a polícia militar chegava, ligava o giroflex e fazia aquelas pessoas andarem pela região central até praticamente desfalecerem. E a população deu o nome de procissão do crack. Era uma coisa tenebrosa. O que que as pessoas fizeram? Qualquer um de nós faria. Olha, se você está apanhando, sendo tratado como animal no meio da rua, qualquer porta que abre para você, você entra. Qual foi a porta que o governo do Estado abriu? A porta das comunidades terapêuticas. Então, o que as pessoas faziam? Iam até o cratóide, iam para a comunidade terapêutica, ficavam lá 15, 20 dias, saíam, voltavam para a Cracolândia, continuavam a apanhar, voltavam para a comunidade terapêutica, até que a gente entrou com uma ação para barrar a violência policial. E o juiz, felizmente, deu a liminar e a violência policial foi barrada. Então, foi um gasto público maluco, com resultado zero. A Cracolândia ficou exatamente como estava. Foi muito bem. As coisas vieram andando, teve o interregno do Braços Abertos, que foi um bom momento na região, e tem uma experiência muito interessante, várias experiências interessantes, mas uma é que dali partiu tudo. O prefeito de São Paulo, na época, Haddad, ele montou um grupo de trabalho formado por Ministério Público, Defensoria, Judiciário, Ed Lei, outras ONGs, psiquiatras, psicólogos, né? E discutia, inclusive com representantes dos usuários, discutia o que que se fazia naquela região. Então, tudo era discutido. E, inclusive, o prefeito perdia a posição. Foi muito bem. Ali foi um momento que talvez a Angélica possa depois esmiuçar melhor. Saiu o prefeito Haddad, entrou o prefeito Dória. Alguns meses depois do prefeito estar em exercício, ele e o governo do Estado fizeram uma ação terrível na região. 900 policiais civis invadiram a região numa madrugada com tiro, com bomba, para prender usuários. Prenderam praticamente ninguém, praticamente não aprenderam nada, mas virou ali uma situação caótica também, porque as pessoas começaram a ser muito violentadas. Nós entramos em contato com o prefeito, junto com o Edilei e outras entidades, conversamos e tentamos minorar a situação, mas a coisa chegou a um ponto que o prefeito determinou a internação compulsória de todas as pessoas que estivessem andando no centro e fossem tidas como usuários. Então, na ideia do prefeito, está escrito, a ideia do prefeito era a seguinte: os policiais andavam na rua, na região central. Se eles percebessem que alguém era usuário de drogas, pegava essa pessoa, levava até uma barraquinha que estava lá o psicólogo fazia o laudo e a pessoa era internada compulsoriamente. Seria uma caça no centro de São Paulo.
também conseguimos obstar isso judicialmente, o prefeito perdeu e isso não se consumou, mas quase se consumou. Nós conseguimos obstar no dia que isso ia consumar. Dali para frente, Marco, foram várias políticas equivocadas. Por quê? Primeiro, dali para frente, quem está no posto de comando é a polícia. Uma hora a polícia militar, outra hora a polícia civil, outra hora a guarda civil metropolitana. Se há alguma lição nesses 11 anos que nós tivemos aqui de experiência na região, significa o seguinte: sempre que a polícia está no posto de comando da situação, vai dar errado. Ali não é o local em que a polícia possa estar no posto de comando. Ela tem que ficar na retaguarda, ser acionada em situações muito peculiares, e acionada por quem? Pela assistência social ou pela saúde. Só. O que que funciona nesses 10 anos? Funciona ações de assistência social 24 horas por dia, 7 dias por semana. Saúde 24 horas por dia, 7 dias por semana. Locais adequados para essas pessoas ficarem, ser tratadas como seres humanos. E aí, com essa relação de assistência para as pessoas, você consegue encaminhar o problema de forma adequada. Do jeito que está hoje, é o pior dos mundos. Você não tem assistência social, você não tem saúde, você não tem nada. Você tem pancada da polícia. Então, nós estamos articulando uma ampla frente com a Defensoria, com a Edilei, com o Muda, enfim, para tentar barrar essa violência policial e esses equívocos que estão sendo feitos no centro de São Paulo. Bom, nós chegamos ao fim desse thriller da democracia e a conclusão a que a gente chega é que existe solução para as Cracolândias, né? E vários dos elementos que compõem essa solução, que é muito complexa, foram apresentados no programa de hoje, que teve a honra de receber Arthur Pinto Filho, promotor de Justiça e de Direitos Humanos na área de saúde pública do Ministério Público de São Paulo, e Maria Angélica Comis, psicóloga e coordenadora de advocacy do Centro de Convivência Edilei. Arthur, mais uma vez, muito obrigado. Angélica também. Espero, numa próxima oportunidade, recebê-los para reavaliar essa situação com notícias melhores da situação da Cracolândia. O Trilhas da Democracia fica por aqui, continua na próxima semana com uma série especial sobre racismo institucional. Até lá!